10 curiosidades impiedosas sobre Freddy Krueger, o maior vilão dos filmes de terror. Olá, galera do canal Contos de Terror. Hoje vamos mergulhar no mundo aterrorizante de Freddy Krueger, o icônico vilão dos filmes de terror. Preparem-se para descobrir 10 curiosidades implacáveis sobre o mestre dos pesadelos. Se você é fã de filmes assustadores, não esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like para mais conteúdo sinistro como esse. Sem mais delongas, vamos começar. Curiosidade 1. A origem sombria Freddy Krueger foi criado por Wes Craven, inspirado em uma série de artigos sobre homens que sofriam pesadelos constantes após sobreviver a uma experiência de quase-morte. Esses relatos deram vida à ideia de um assassino que ataca as pessoas através de seus sonhos, originando a lenda de Freddy. Curiosidade 2. Nome e visual. O nome Krueger foi inspirado no nome de um garoto valentão que costumava intimidar Wes Craven na infância. Já o visual que associamos a Freddy, com a pele queimada e a icônica luva de garras, surgiu de um sonho que o próprio diretor teve. Curiosidade 3. A luva de garras. A famosa luva de garras de Freddy Krueger se tornou seu símbolo definitivo. Ela foi criada utilizando partes de uma luva de jardinagem e lâminas de barbear, conferindo um visual único e amedrontador. Curiosidade 4. Robert Englund, o rosto por trás do pesadelo. O ator Robert Englund foi o responsável por dar vida a Freddy Krueger em 8 filmes da franquia. Sua interpretação e presença única fizeram dele uma lenda no mundo do horror. Curiosidade 5. Mortes criativas. Uma das marcas registradas da série A Hora do Pesadelo são as mortes criativas e elaboradas. Cada vítima de Freddy encontrava um destino único e assustador em seus sonhos, o que contribuiu para a reputação do vilão como um assassino inventivo. Curiosidade 6. Influência na cultura pop. Freddy Krueger transcendeu os filmes de terror e se tornou um ícone da cultura pop. Ele fez participações especiais em programas de TV, videogames e até mesmo em histórias em quadrinhos. Curiosidade 7. O telefone das garras. Em A Hora do Pesadelo, Parte 3, Freddy surpreendeu os espectadores ao transformar sua mão em um telefone com garras, demonstrando sua habilidade de distorcer a realidade dos sonhos de maneiras aterrorizantes. Curiosidade 8. Referências à infância de Freddy. Detalhes sobre o passado de Freddy foram gradualmente revelados ao longo dos filmes, mostrando sua origem como um assassino de crianças e as razões que o levaram a se tornar o monstro que é. Curiosidade 9. O legado das frases marcantes. Freddy é famoso por suas falas icônicas como "Um, dois, Freddy vem te pegar" e "Tá calor" ou "É só eu". Suas frases se tornaram parte integrante da identidade do personagem. Curiosidade 10. O remake de 2010. Em 2010, um remake do filme original foi lançado, apresentando uma abordagem mais sombria e realista à história de Freddy Krueger. Apesar das opiniões divididas, o filme trouxe uma nova geração de fãs para o mundo assustador de Freddy. E aí, pessoal do Contos de Terror? Essas foram apenas curiosidades arrepiantes sobre o mestre dos pesadelos, Freddy Krueger. Espero que tenham sentido aquele frio na espinha. Se vocês curtem esse tipo de conteúdo, não deixem de se inscrever, ativar o sininho e deixar seus comentários sobre qual vilão do terror vocês gostariam de conhecer mais a fundo. Até a próxima dose de terror.